Bom dia a todos. O professor Daniel já chegou, está começando daqui a um, dois minutinhos. Galera entrando aí. Bom dia a todos os participantes. Já já começaremos o curso. Bom dia, professor Daniel. Bom dia, Matheus, e bom dia aos que já chegaram, tá? Como sempre, vamos esperar um pouquinho para o pessoal chegar mais, né? Para uns 5 minutinhos. Enquanto isso, eu vou Professor, abrir a minha apresentação. aproveitar enquanto os alunos estão chegando ainda, né? Estão abrindo a sala, para Sim. relembrar a todos que, se quiserem fazer pergunta por voz, né? Para aproveitar essa interatividade, já que a gente não pode estar fisicamente perto um do outro, podem pedir ao professor no Q&A, falem que tem uma pergunta, que eu libero o microfone de vocês aí para que possa ser feita essa pergunta por voz. É isso. Obrigado pela atenção e um bom curso para todos. Ótimo, obrigado, Matheus. Então, são 10h03, vamos esperar uns 5 minutos, mais 10h08 a gente começa. Tá? Vou começar a mexer aqui com a apresentação.
Bom dia para todos. Para quem entrou agora, está chegando agora, o professor Daniel já está aqui, está só arrumando ali a questão dos slides e tal, e estamos esperando dar 10 e 8 para começar, só para a galera ir entrando, não perder o começo. É isso. Bom curso a todos. Bom dia a todos, né? Vamos começar então nossa aula de hoje. Hoje cheguei cedo, estou um pouco escabelado, mas está tendo cabelo agora. Bom, vamos acabar então nossa aula sobre o campo geomagnético e vamos começar depois a falar sobre bactérias magnetotácticas. Então, vou começar a compartilhar a tela. Esse companheiro aqui. Compartilhar. Muito bem. Vamos abrir aqui. Ótimo, e a gente estava. A gente estava lá quase no final. Quase no final. Quase no final. Tarará, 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 vamos lá. Modelo de potencial. E então a gente acaba por aqui. A gente já mostrado que o campo geomagnético, quando é calculado usando a teoria do potencial, usando as equações de Maxwell, para uma região do planeta onde não temos fontes, tá? O campo geomagnético, na verdade, em primeira aproximação é dipolar, mas as contribuições de ordem superior também são importantes. Então, em primeira aproximação, a gente pode pensar o campo geomagnético como se fosse um dipolo inclinado em 11 graus com respeito ao eixo de rotação do planeta. Porém, quando a gente vai medir experimentalmente a posição dos polos norte e sul magnético, tá? Eles não coincidem com os polos do dipolo. Então, aí é com esse problema, porque, na verdade, esse dipolo é uma aproximação. Então, como... uma conclusão aqui, que a teoria do potencial permite pensar que a fonte principal do campo geomagnético é um dipolo inclinado no centro da Terra. Uma melhor aproximação seria se a gente deslocasse o dipolo do centro da Terra por uns centos de quilômetros. Mas tudo isso daí
é fictício. Não existe uma rede física nesse dipolo, essa fonte dipolar. Tá? É somente uma forma simples de visualizar o grosso do campo geomagnético. Então, lembre disso, o campo geomagnético não é dipolar, é só uma ideia, só uma forma de pensar nele. Ok? Bom, a gente poderia pensar se o campo geomagnético é gerado por material magnético no interior do planeta, por rochas magnéticas. Isso já alguém já tinha perguntado. A questão é que, conforme a gente vai entrando para o interior do planeta, a temperatura aumenta muito. E ela ultrapassa, tá, a temperatura de Curie para a maioria dos óxidos de ferro. Na verdade, uma estimativa é que nas minas profundas, abaixo de 3 quilômetros, a gente atinge temperaturas de 750 graus centígrados. Né? Então, nessa temperatura, todos os materiais viram paramagnéticos, eles não são mais magnéticos. Então, se a origem do campo geomagnético é material magnético, ele deveria estar na crosta terrestre, que é onde ainda a temperatura permite que ele seja magnético. Porém, quando foi feita uma revisão da quantidade de material magnético na crosta, tá, e o campo que eles deveriam produzir, se observou que esse campo não daria conta de explicar o campo geomagnético, tá, como a gente observa. Então, não é material magnético. Tá? A origem do campo geomagnético é outro. Tá? Então, a gente pode pensar um outro mecanismo, que seria o de correntes elétricas. Né? Eu tenho uma corrente elétrica no núcleo da Terra, no centro da Terra, e ele geraria o campo magnético, né, que a gente conhece. Então, no modelo de indução magnética, correntes elétricas circulam no centro líquido da Terra e induzem um campo magnético parcialmente alinhado com a eixo rotação do planeta, né, o que a gente esperaria. O único problema com isso é que, se eu tenho uma corrente circulando, ele tem problema de dissipação também. E num circuito resistivo, essa corrente vai decair exponencialmente com o tempo, né? Bom, no caso da Terra, o tempo de decaimento é da ordem de 15 mil anos. E o problema é que o campo da Terra, o campo geomagnético, tem mais ou menos 3.500 milhões de anos. Então, não pode ser simplesmente um processo de termos uma corrente circulando. Não é isso, não. A gente precisa de uma outra explicação. Um modelo que explique isso, tem que incluir, além da corrente, tem que ter um mecanismo de manutenção dessa corrente. Tá? Tem que ter a geração e a manutenção. E aí, então, temos o modelo do dínamo automantido. Tá? É ele que me permite entender, mais ou menos, como que é gerado o campo geomagnético. Tá? Então, o que nós temos em princípio, o princípio básico é simples, é só uma bobina de material condutor, está se movimentando na presença de um campo magnético uniforme. Então, o campo magnético vai induzir uma corrente elétrica na bobina. Essa corrente elétrica cria um campo novo, e esse campo, por sua vez, gera um campo uma corrente elétrica na bobina. Isso faz com que a corrente se automantenha graças à corrente gerada pelo campo magnético que ele mesmo gerou. Tá? É nesse sentido que ele é automantido. E aí, então, o único problema é que eu preciso de uma fonte externa, tá, para manter uma fonte de energia que mantenha a corrente circulando. Bom, no caso do centro da Terra, são as reações químicas no núcleo. Elas mantêm essa corrente funcionando. E seria aqui na imagem, vocês veem um núcleo. Tem um núcleo, a gente tem reações químicas que liberam calor. E esse calor liberado é que mantém essa corrente circulando, é que gera corrente. Bom, o único problema com esse modelo, tá? Como diz aqui, os geofísicos acreditam que a fonte interna que mantém as correntes no geodínamo se encontra nas reações químicas e nos processos dissipativos entre o núcleo interno e externo. O único problema com esse modelo é a geometria. Tá? A geometria de um dínamo automantido não é possível reproduzir no centro da Terra. Então, a ideia é mais ou menos essa, de um dínamo automantido, mas ainda não temos exatamente qual é, tá, esse processo. Então, até hoje não se sabe exatamente qual é o mecanismo do geodínamo. Ele tem características
como as variações circulares, né? E as inversões de polaridade periódicas, que eu vou mencionar daqui a pouco. E o problema matematicamente é muito mais complexo, porque ainda temos que incluir todo o problema da magneto-hidrodinâmica, já que o núcleo da Terra é líquido. Okay? Então, esse é um esquema simples de um dínamo automantido, onde eu tenho aqui aqui tem uma bobina, né? Tem um campo magnético externo, e esse é um material condutor. Então, aqui esse material condutor, quando começa a circular, gera uma corrente, essa corrente desce aqui na bobina. Então, como tem um campo magnético inicial, ele gera uma corrente aqui. Essa corrente se propaga para essa bobina. Essa bobina, por sua vez, gera um campo magnético que induz uma corrente aqui, que desce aqui e volta a gerar um campo magnético. Então, é isso que faz a automanutenção, tá, do campo magnético. Geométrica, topologicamente, isso daqui não pode ser transposto para o centro da Terra. O problema é um pouquinho mais complicado, né? Eu vou pular essa parte aqui de hipótese gravimagnética, é só uma curiosidade. Quem pegar depois o PDF das transparências, você dá uma olhada, tá? Acho interessantíssimo, mas não vou ter tempo de ver isso. Outros dados sobre o campo geomagnético tem aproximadamente 3 bilhões de anos, né? E durante esse tempo todo, ele tem invertido suas polaridades em diferentes épocas. Inverter a polaridade quer dizer que a posição do polo norte vai para o hemisfério sul e o polo sul geomagnético vai para o hemisfério norte. Eles viram de posição, ok? Esse processo se repete em média a cada 200 mil anos. Porém, essa é em média, tá? Os intervalos das inversões são muito variáveis. Então, a última inversão registrada geologicamente foi há 780 mil anos. E já estamos na época de uma inversão, tá? Não se sabe exatamente como isso acontece. E modelos hidrodinâmicos para o geodínamo predizem o surgimento espontâneo das inversões de polaridade. Nessa imagem aqui, isso é o resultado da simulação do campo geomagnético. Vocês têm aqui em azul o polo norte e em amarelo o polo sul. Nesse modelo de simulação, repentinamente, o campo fica embaralhado e, após esse embaralhamento, tá, os polos reaparecem, porém, as posições contrárias. Né? Uma característica da inversão do campo geomagnético é que, durante esse processo de embaralhamento, o campo diminui muito. Né? Vai quase a zero para depois reaparecer. Okay. E, como falei, esse processo é um pouquinho longo, são 1000 anos. Né? Outra característica do campo geomagnético é que a intensidade dele vem diminuindo nos últimos 2000 anos. Quando eu apresentei aquela simulação de intensidade total, alguém observou, tá, que as cores que representam a intensidade do campo, elas estavam mudando. Quando a gente revisitou a simulação, a gente vê que essa mudança de cores estava representando a diminuição da intensidade do campo geomagnético. E isso está acontecendo. Né? Nos últimos 150 anos, ele caiu 10% do seu valor. E, bom, o que significa essa diminuição do campo geomagnético? Ninguém sabe. Tá? Ninguém sabe se o campo geomagnético está sumindo, tá, por algum problema no núcleo da Terra, ou se estamos perto de uma nova inversão de polaridade. Ok? Que, como falei, o campo diminui, aí ocorre aquele embaralhamento dos polos, e aí depois reaparecem invertidos. Uma inversão do campo geomagnético era possivelmente durante entre 1000 anos ou 28 mil anos para o processo se completar. Então, vai ser um processo bem longo e demorado no planeta, se isso estiver acontecendo. Ok? Então, se vocês procuram esse monitoramento com os anos, vocês veem aqui, tá, como o campo geomagnético tem decaído com o tempo. Ok? Então, isso é se preocupar todo ano nas reuniões dos comitês internacionais, essa diminuição é discutida, né, para tentar entender por que ele está diminuindo. Né? Aqui, 6,4% de redução em 100 anos, né? Enfim, os planetas também têm campo magnético, né? Por exemplo, em Mercúrio,
Esse valor aqui é a intensidade relativa ao planeta Terra, tem a Terra, a intensidade 1. Mercúrio tem essa porcentagem do campo magnético comparado com a Terra, Vênus, muito menor ainda, né? Marte também tem um campo magnético, mas ele é muito, muito fraco, ok? Júpiter tem 19 vezes o campo da Terra, Saturno tem 500 vezes, quase 600 vezes o campo da Terra, Urano tem 48 vezes o campo da Terra, né? Netuno tem 27 vezes o campo da Terra e Plutão não foi estudado na época dessa tabela, não tinha sido estudado se tinha campo magnético, pois parece ser zero ali, ok? Bom, por último, qual é a função do campo geomagnético? Ele tem alguma função no planeta? Bom, ele tem uma contribuição muito importante para a origem da vida. Por quê? Porque porque o campo geomagnético ele protege o planeta do vento solar. Tá? Cada vez que o Sol ejeta partículas, tá? Carregadas, são íons, né? Carregadas em alta velocidade, isso daí representa radiação iônica. E essa radiação é danosa para as moléculas. Tá? Elas alteram as moléculas orgânicas e são capazes de alterar a estrutura do DNA. Então, nos primórdios da vida, se o planeta Terra estivesse recebendo diretamente o vento solar, ele não teria permitido que essas moléculas ganhassem estabilidade. Ok? Então, na verdade, o campo geomagnético que ele fez foi proteger a Terra dessa radiação ionizante. Então, quando... Professor, já temos umas perguntinhas aqui. Pode mandar. José Medeiros, primeira, né? Professor, quais os possíveis efeitos de uma extinção do campo geomagnético para os seres vivos? Já sabemos? Bom, José, isso que estou comentando agora, né? O campo geomagnético, ele protege o planeta da radiação ionizante, que vem do Sol. O Sol é tudo bacaninha, tem essa luz ultravioleta que nos faz produzir vitamina B, não lembro agora qual é o B. Eu acho que você não está lendo, já foi respondendo naturalmente, tem mais uma aqui na mesma sequência. Professor, existe alguma correlação entre essa diminuição e algum tipo de atividade do núcleo da Terra, algo como maior atividade de vulcões ou algo assim? Pois é, tem alguma relação, sim, mas isso ainda está em estudo, né? Eles ainda não sabem exatamente o que está acontecendo no núcleo para acontecer essa diminuição. Pior ainda, pode ser que seja uma diminuição que esteja extinguindo o campo geomagnético. Mas também pode ser que seja algum processo que esteja já preparando o planeta para uma inversão de polaridade. Essa diferença de um para outro que não se sabe, por isso que comentei que todo ano os geofísicos discutem em que se avançou no conhecimento sobre a diminuição do campo geomagnético, né? Mas ainda não bateram um martelo. E a última aqui, por enquanto, da Laís Abreu. Professor, a precessão da Terra interfere de alguma forma no campo geomagnético? Não. A precessão. Precessão, não, a precessão não, ela é muito lenta, ela não interfere em nada, né? Então, não tem efeito sobre o campo geomagnético. É isso, obrigado, professor. Então, tem mais uma aqui do Matheus Brito, acabou de chegar, perdão. Professor, o cientista da NASA, ele disse que os ventos solares vão se intensificar, isso se interferiria no campo magnético? Interfere, porque lembrem que o campo geomagnético, ele tem uma fonte interna, então você tem o campo principal geral no interior da Terra, e tem uma parte que é externa, parte variável, né? O vento solar contribui às variações externas por conta das tormentas geomagnéticas, né? Então, quando vem o campo, essas partículas carregadas, vem aqui, essas partículas vêm, essas linhas aqui representam linhas de campo magnético em volta do planeta, tá? E elas formam regiões de igual campo que a gente chama dos anéis de Van Allen. Nesses anéis de Van Allen, tá? As partículas, quando chegam, elas ficam presas aqui. Deixa eu ver o próximo slide. Não. Quando elas chegam, ficam presas aqui e então elas vão decair aqui os polos, gerando as auroras boreais, ok? Acontece que quando temos um vento solar muito intenso, tá? Que quando a atividade do Sol é muito forte,
essas partículas entram em maior quantidade, maior velocidade. E elas vêm se mexendo aqui, criando correntes que geram, perturbam o campo magnético na superfície. Então, como falei, durante uma tormenta geomagnética, se ela for muito intensa, ela pode afetar as linhas de transmissão elétrica. Tá? Então, sim, isso vai perturbar o campo, vai. Eu não sei quem da NASA falou isso, né? Mas a atividade solar também é monitorada constantemente e alertas sobre ventos solares intensos são dadas no momento certo. Então, bom, temos que ficar de olho se houver um alerta desse tipo. Okay? Então, o que acontece se o campo geomagnético sumir? Essa radiação vai entrar direto, radiação ionizante. E radiação ionizante ela é responsável pelo surgimento de vários tipos de câncer. Então, não é uma boa estarmos sob a influência desse tipo de radiação. A gente teríamos que viver, tá, em locais que bloqueassem essa radiação, se o campo geomagnético sumisse. Okay? Então, essa aqui é uma foto de uma atividade solar, onde temos aqui um jato de plasma, tá? E quando esses jatos acontecem, o vento solar que vem para a Terra é intenso, ok? Um registro no Sol. Aqui mais uma figura sobre os anéis de Van Allen, tá? E, bom, o que acontece quando uma partícula do vento solar chega? Tá? Elas ficam presas no campo e, como toda boa partícula carregada com velocidade, a trajetória que ele vai ter, uma vez que chega num campo, uma linha de campo magnético, é uma hélice. Então, ela vai sendo uma hélice, tá, com frequência, que é a frequência ciclotrônica que eu falei mais na aula anterior, tá? Então, elas vão nessa hélice e elas vão decair nos polos, tá? Nos polos magnéticos. Então, quando ela decai aqui no hemisfério norte, a gente chama de aurora boreal. Quando elas decaem no hemisfério sul, a gente chama de aurora austral, ok? Isso vai depender da carga da partícula iônica, tá? Então, aqui temos as auroras boreais, esse é efeito, né? Quando o vento solar chega, uma parte é desviada, ela vai em frente para o círculo de asteroides e para Marte, tá? Mas uma outra parte fica presa e vai decair nos polos. Professor João Teixeira perguntou agora aqui, a ação do vento solar em um planeta com um campo magnético fraco tem algum efeito na atmosfera? Como a deixar mais rarefeita? Não, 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 nesse ponto não. Lembrem que o vento solar são partículas ionizadas, elas só interagem com as moléculas. Então, por exemplo, em Marte tem auroras também, ok? Então, em Júpiter tem auroras. Então, o que acontece? Acontece que as auroras simplesmente são o resultado da interação, da colisão dessas partículas com as moléculas de oxigênio ou outras que estiverem lá. E essas colisões excitam os níveis de energia. No decaimento, eles emitem luz, fluorescência. Então, aqui a gente vê a fluorescência do oxigênio, tá? Ou, em alguns casos, do ozônio ou do nitrogênio, ok? É isso que a gente vê, os padrões de luz. É a fluorescência e o decaimento por conta dessas colisões. Nesse vídeo aqui, a gente vê isso, tá? A aurora boreal no hemisfério norte, lá na Europa, né? Então, o que vocês vão ver, quem já viu... Muito bem, eu nunca vi uma, mas é lindo de ver, não? Aqui, ó. Aparecem essas luzes verdes aqui. Essa dança de luz, né? Maravilhoso. Ok? Enfim, então, aí o Bruno Souto perguntou, durante a inversão, se o eixo do campo se alinhar na direção Sol-Terra, com o dipolo apontando na direção do Sol, o campo magnético atuará menos nas partículas do vento solar, pois o campo magnético não atua em partícula que se movimenta na direção paralela ao campo? Isso seria um problemão para a nossa proteção? Procede? Vamos lá. Ele diz que se o eixo... Se o eixo do campo se alinhar na direção Sol-Terra, com o dipolo apontando na direção do Sol... Não, mas lembra de uma coisa, tá? Durante a inversão de polaridade, durante o processo de inversão, tá? O campo praticamente some. Então, a gente fica sem... campo. Quando ele volta, volta com os polos invertidos. Então, o eixo
em primeira aproximação, o eixo dipolar ele fica perto, tá, do eixo de rotação da Terra. Então, isso não aconteceria, isso que ele está falando. Vamos supor assim, elucubrar. Ah, mas por um acaso, isso nunca foi registrado, mas por um acaso o eixo ficou, tá, basicamente perpendicular ao eixo de rotação da Terra. Ok? Bom, a primeira questão aí é que esse eixo estaria mudando, porque lembrem que a Terra gira. Tá? E o processo de geodínamo, ele está acompanhando a rotação do planeta. Por isso que é interessante observar que o eixo do campo geomagnético, tá, na primeira aproximação, ele é quase paralelo, quase, com o eixo de rotação da Terra, porque está envolvido os dois. Se ele ficar perpendicular ao eixo de rotação da Terra, esse eixo do campo vai girar junto, né? Então, a gente não vai ter esse problema que ele falou, porque essas partículas, dependendo da hora do dia, eles vão encontrar um campo magnético, ok? Então, não seria bem assim como o companheiro manifestou. E, por último aqui, por enquanto, Vitor Marques perguntando, eventos pontuais de ventos solares mais fortes causariam diferenças visuais nas auroras boreais e australes ou não? Bela pergunta. Eu acredito que não. O que mudaria simplesmente seria a intensidade da luz observada, porque se você tem mais partículas, você tem mais colisões, né? Se a velocidade aumenta, você excita mais os níveis energéticos dessas moléculas de oxigênio ou nitrogênio, tá? Os decaimentos, então, vão ter fluorescência em comprimentos de onda um pouquinho diferentes. Então, você vai ver padrões de cor um pouquinho diferentes. Mas só isso, não vai ter grandes diferenças, não. Okay? Seria algo assim. Né? Então, para finalizar sobre o nosso campo geomagnético, tá, existe uma coincidência muito interessante. Tá? A Terra tem 4,54 bilhões de anos. E o campo geomagnético surgiu mais ou menos há 3,5 bilhões de anos. E o mais interessante é que o registro mais antigo de vida também é de 3,5 bilhões de anos. Ou seja, existe uma correlação entre o surgimento do campo geomagnético e o surgimento, tá, do que chamamos seres vivos. Então, o campo geomagnético forneceu essa proteção contra essa radiação ionizante que vem do Sol e permitiu que as moléculas orgânicas pudessem se organizar para gerar o que conhecemos como vida. Okay? Então, temos uma hipótese, que é a hipótese de Ufen, que vai estabelecer essa relação entre o campo geomagnético e o surgimento da vida. Hipótese de Ufen. Não se entretém muito com ela, não, porque também não vai nos acrescentar muita coisa, ok? Bom, enfim, então com isso concluímos nossa aula sobre campo magnético e vamos começar então a falar sobre, tá, sobre bactérias magnéticas. Então, deixa eu pegar aqui a apresentação das bactérias magnéticas. Está aqui, está vendo? Olha que bonito. E aí, agora eu vou compartilhar com vocês. Ok. Eu falo em bactérias magnéticas, tecnicamente são bactérias magnetotácticas, mas uma bactéria magnetotáctica também é uma bactéria magnética, ok? Por quê? Porque uma bactéria magnética é aquela que apresenta um magnetismo. Isso vocês podem fazer inserindo ou fazendo que a bactéria coma partículas magnéticas, não partículas magnéticas, ela vira uma bactéria magnética, se ela engolir partículas magnéticas. A diferença é que uma bactéria magnetotáctica, além de mostrar magnetismo, ela mostra um fenômeno chamado de magnetotaxia, que é o que vamos discutir a seguir. Bom, novamente, como falei, eu não sei qual é a formação de vocês, meus alunos, então vamos começar a falar um pouquinho sobre bactérias. Bactérias são procariotos e as características delas são as seguintes, né? São os micro-organismos mais simples, eles não contêm um núcleo, então o DNA está espalhado todo no citoplasma. Todas as reações bioquímicas do metabolismo são realizadas na membrana, ok?
A maioria das bactérias se movimenta atrás de flagelos, e é importante ressaltar que não são todas. Tem bactérias que utilizam outros mecanismos para se movimentar, mas a grande maioria usa essas estruturas chamadas de flagelos. O tamanho padrão de uma bactéria é da ordem dos micrômetros, tá? 10 a menos 6 metros, embora existam bactérias muito maiores que os micrômetros, que dá até para ver a olho nu, e tem bactérias que são muito menores que o micrômetro, da ordem dos 200 nanômetros, tá? Que são as nanobactérias, mas o padrão é da ordem dos micrômetros, né? Eles apresentam diferentes formas geométricas, como cocos, que são bolinhas, espirilas, bastonetes, bacilos, tá? Diferentes formas geométricas. E o movimento que elas apresentam, ele é direcionado por sinais ambientais. Então, a gente pode ter gradientes químicos, e a gente fala que ela está apresentando uma quimiotaxia. Ela pode se movimentar seguindo gradientes de luz, e aí a gente vai chamar isso de fototaxia. Temos também as bactérias que se movimentam seguindo gradientes de temperatura, e aí vamos observar uma termotaxia, gradientes de pH, vamos ter então uma pH-taxia, aquelas que se movimentam seguindo o campo gravitacional, e aí vamos falar de uma gravitotaxia, desculpem, e temos os que se movimentam seguindo os campos magnéticos, e eles apresentam o que a gente chama de uma magnetotaxia, isso dentre outras possibilidades, ok? Então, aqui as formas típicas, nós temos os cocos, como eu falei, são bolinhas, tá? Bacilo, que parece como se fosse uma salsicha. O espirilo, que aí ele é mais parecido com uma bolinha, ok? Espirilo. Biberão, né? Que na verdade é como se fosse um objeto tremido. E espiroquetas, né? Que também são como se fossem bolinhas, mas mais magrinhas e esticadas, tá? Essa estrutura que vocês estão observando aqui corresponde com o flagelo, enquanto esse daqui não são flagelos curtos, são fímbrias, né? E elas são importantes para a relação com o ambiente da bactéria. Nessa figura, o coco parece que está completamente careca, mas não é assim, tá? A maioria das bactérias apresentam flagelos, tá? E, na verdade, a distribuição de flagelo é um pouquinho mais complexa. Aqui temos nessa representação o flagelo saindo da membrana, aqui o motor na base, todo o citoplasma, como falei, não apresenta núcleo, o DNA está espalhado no núcleo, chega a apresentar algumas estruturas, ok, como se ribossomas, e enfim. É o nosso organismo, nosso modelo de organismo vivo mais simples. Bom, bactérias que reagem ao campo magnético foram descobertas por Salvatore Bellini em 1963. Ele era médico, ele trabalhava no Instituto de Microbiologia da Universidade de Pavia, tá? E esse daqui é o reporte dele, suas observações, chamados sobre um comportamento particular de uma bactéria de água doce. Em 1975, Richard Blakemore publica na revista Science um artigo falando sobre bactérias magnetotácticas. Ele redescobre as bactérias magnéticas. E aqui eu vou abrir um parênteses, tá? Para contar uma historinha. Aqui estamos cheios de historinhas, tá? Quando eu cheguei ao CBPF, todos falávamos que as bactérias magnéticas tinham sido descobertas por Richard Blakemore. Ninguém sabia do Salvatore Bellini. Aí, um belo dia, o Henrique Lins de Barros, a minha sala ficava de frente para dele, o Henrique Lins de Barros estava procurando imagens no Google, tá, para uma palestra que ele ia dar. Entrou na minha sala falando que tinha encontrado uma informação muito estranha. Alguém tinha colocado na Wikipedia, que uma pessoa chamada Salvatore Bellini tinha descoberto as bactérias magnéticas na Itália. A gente ficou de olhos quadrados. A maioria das pessoas naquela época, isso foi em 2000 e, mais ou menos 2010, 2009,
Tá? As pessoas tinham muita desconfiança da Wikipédia. Eu posso dizer que hoje em dia vocês podem confiar na Wikipédia, ela não é tão fake news como a gente achava naquela época, tá? É, hoje em dia é mais confiável, mas a gente ficou com a pulga atrás da orelha, tá? E decidimos então escrever para esse tal de Salvatore Bellini. Aí fizemos assim, a gente conseguiu o endereço, o Henrique escreveu para o endereço, aparentemente, da casa dele, e eu escrevi para o Instituto de Microbiologia, tá? É, parecia que alguém me dava alguma informação sobre o Salvatore Bellini. Eu nunca recebi uma resposta, mas o Henrique recebeu, tá? O próprio Salvatore Bellini escreveu para ele. Ele ainda estava vivo. Ele já era um senhor de idade, aposentado. Na verdade, ele tinha virado um poeta, ele tinha largado a profissão de médico, e era um poeta bom. Aí ele mandou os poemas para o Henrique e mandou a historinha toda sobre como foi descoberta das bactérias magnéticas por ele. O que aconteceu? A descoberta dele foi anos depois que acabou a Segunda Guerra Mundial. A cidade de Pavia estava toda destruída. E a universidade, ou melhor, a prefeitura, encarregou os médicos de que estudassem a água para ver a potabilidade dela. E aí, então, ele participou da equipe que estava estudando a potabilidade. E o que eles faziam? Coletavam água, sedimentos, e estudavam para ver que bactérias tinha na água. E aí ele observou que havia um grupo de bactérias muito estranhas, muito, muito esquisitas, que sempre se movimentavam para um lado da gota. Okay? Para quem nunca trabalhou com um biólogo ou com um microbiólogo, tá? Essa observação é muito interessante, porque é o seguinte, quando um microbiólogo vai observar uma água de ambiente natural, o que ele faz é botar a gota no centro, ou melhor, botar a objetiva do microscópio, tá? No centro da gota. Ele nunca olha a borda da gota. Para ele, a borda da gota não é interessante. Então, o Salvatore Bellini fez uma coisa que a maioria dos microbiólogos não faz. Ele foi observar a borda da gota. E ele observou que na borda da gota tinha um grupo de bactérias que sempre nadava para a mesma direção. Okay? Aí ele foi pensar, opa, o que será que é isso daqui? Ele foi testar várias possibilidades. E entre uma delas, ele ocorreu que o efeito, a possível causa desse movimento direcionado para um lado seria o campo magnético da Terra. Então ele botou um ímã e ele viu que realmente as bactérias respondiam à polaridade do ímã. Aí ele comentou com o Bianchi, esse daqui, esse professor Bianchi, que tinha sido orientador dele, e ele o incentivou a continuar os estudos sobre essas bactérias que ele tinha observado nas águas dos rios em Pavia. Ele tentou publicar, mas lembrem, foi o final da Segunda Guerra, Itália perdeu a guerra junto com a Alemanha, então ninguém aceitou o trabalho dele. Então, os trabalhos de observação dele foram três. Eles ficaram restritos a comunicações internas do Instituto de Microbiologia, só. Aí, então, por coincidência, o Richard Blakemore, ele não veio aqui ao Brasil, mas tem um amigo dele, que é o Richard Frenkel, que esse sim, ele é conhecido aqui no Brasil, e tem um outro, que também são os dois cabeças na área, que é o Richard Frenkel e o Denis Vasilinsky. O Denis Vasilinsky veio aqui para o Brasil, naquela ocasião. E aí o Henrique pegou todas as informações que a gente tinha, a carta do Bellini, os artigos, porque o Bellini mandou todas essas comunicações para a gente, e foi encontrar com o Denis num almoço na Ilha do Governador. Então, foram lá na Toca do Siri, enquanto comiam aqui, cervejinha lá. O Henrique comentou com ele sobre o Salvatore Bellini e o Denis não acreditou, ficou com o olho quadrado quando viu a história toda. Tá? Tem mais fofocas aí que eu não vou contar, né? Mas aí ele pegou toda essa informação e levou para o Richard Frenkel. Okay? O Richard Frenkel ficou muito interessado, mandou uma carta também para o Bellini, o Bellini respondeu para o Frenkel. Okay? E a partir dali, o Frenkel fez campanha para que fosse aceita a descoberta pelo Salvatore Bellini. Né? E aí os artigos do Bellini foram todos republicados numa outra revista. Então, agora sim, a gente pode citar o trabalho do Bellini numa revista no formato contemporâneo. Okay?
Então, essa história, tudo começou com uma descoberta do Henrique na Wikipédia. E aí a pergunta que ficou no ar é quem postou essa informação na Wikipédia? A gente não sabe quem postou isso. Mas, enfim, essa é uma história, essa é a história, né, do que aconteceu sobre o descobridor das bactérias magnéticas. Bom, mas aí o Blakemore, quando ele faz a publicação dele, ele forneceu mais informações que o Bellini não tinha. Ele forneceu imagens pela eletrônica. E o que o Blakemore observou no interior das bactérias foi isso daqui, ó. Foi uma cadeia de partículas no interior. Quando ele foi fazer uma análise de raio-x, tá? Espectroscopia por espalhamento de raio-x eletrônica dentro dessas partículas, ele viu que eram óxidos de ferro. E depois, o Richard Frankel confirmou que esses óxidos de ferro são magnetita. Então, as primeiras bactérias observadas, partículas vistas dentro dessas bactérias, eram de magnetita. Aqui, o que a gente observa na prática é isso, vocês botam uma gota, vão para a borda, botam um campo magnético, e o que vocês observam é que, conforme o tempo vai passando, começa a acumular bactérias na borda da gota. Okay? Nessa imagem aqui, vocês têm um coco, tá? E como vocês podem ver, aqui tem os flagelos aqui saindo da membrana da bactéria. Tá? E dentro, essas cadeias de partículas magnéticas. Okay? Aqui também temos o coco, aqui os flagelos saindo. Essa foto daqui do espirila, tá? É o interessante que o Blakemore, ele observou cocos, e quando fez o relato do descobrimento foi de cocos, mas quando ele foi tentar isolar, o que ele isolou foi um espirila, ele não conseguiu isolar o coco. Então, aqui tem um vídeo, tá? De bactérias magnéticas, que são da Lagoa Rodrigo de Freitas, na cidade do Rio de Janeiro, então, aqui, que vocês observam, tá? São cocos. Então, o que vocês viram ali? Essas bolinhas se mexendo freneticamente são cocos magnetotácticos. E na frente da gota eu tenho um ímã. Tá? Então, eu estou observando elas acumulando num dos polos do ímã. Depois a gente vai discutir os tipos de bactéria. Temos dois tipos de bactéria magnetotáctica. Temos as tipo sul e as tipo norte. E o que as caracteriza é para qual polo do ímã elas nadam. Então, o que a gente faz para identificar elas é só mudar a polaridade. Se elas respondem à mudança de polaridade, porque são magnéticas. Então, o que vocês viram quando elas se afastaram é que o ímã tinha mudado a polaridade. Aí eles foram embora. Tá? Aí, de repente, quando elas estavam outra vez aqui, eu mudei o ímã paralelo à parede da gota, tá? À fronteira da gota, e aí elas foram também paralelas. É isso que caracteriza a bactéria magnética. Aqui tem outro vídeo que eu não consegui carregar, né? Mas eu vou tentar compartilhar com vocês agora esse vídeo. Esperem aí, vou compartilhar aqui. Ele está... Cadê? Está aqui. Está aqui. Não sei se vocês estão vendo. Está aqui. Eu vou passar esse vídeo aqui, ó. Esses pontinhos frenéticos aqui são as bactérias. E aqui estou invertindo o campo, tá, com uma bobina. Então, cada vez que eu inverto o campo, elas vão embora e aí elas voltam. Tá? E elas são assim, elas são frenéticas, elas não param o tempo inteiro. Ok? Aqui outra vez, ó, elas vão embora e depois elas voltam quando eu invirto a polaridade do campo. Então, a gente pode conseguir controlar o movimento simplesmente pelas mudanças na direção do vetor do campo magnético local. Compartilhar aqui outra vez nossa apresentação. Ok. Então,
Qual é a característica das bactérias magnéticas? Bom, elas têm duas características. A primeira é que ela apresenta essa cadeia de nanopartículas no seu interior, ok? Aqui. Aqui temos duas cepas, a cepa MV4, que é uma espirila, vocês podem ver aqui no interior esse conjunto de partículas pretas, e aqui temos uma outra cepa, que é um coco, que é o MC1, e aqui vocês podem ver o par de flagelos dela, e aqui a cadeia de partículas magnéticas. Essa é a primeira característica. A segunda característica é que elas respondem, tá, às mudanças de polaridade do campo magnético. A característica principal dela é que elas vão nadar seguindo as linhas do campo magnético. Vocês podem dizer, ah, pô, mas isso daí era desesperar. Não. Se eu pegar uma bactéria comum, fizer com que ela engula partículas magnéticas, ela não necessariamente vai nadar seguindo as linhas do campo magnético. Ela não faz isso. Bactérias magnetotácticas fazem isso. É diferente. Então, são duas características, tá, bem interessantes. Essa primeira aqui, que é o fato de ela ter essas partículas no interior, e a outra delas nadarem seguindo as linhas do campo. É. Bom, uma característica também delas é que a maioria é não cultivável. Ou seja, não existem culturas delas. Existem, mas não são muitas. Tá? Cultivar bactéria magnética não é fácil. Vocês podem pensar, ah, muito simples, faço um meio de cultura no laboratório, boto eles e faço crescer. Não. Os meios de cultura dependem do tipo de bactéria. Então, não é simples criar um meio apropriado para tal X bactéria. Okay? Não existe um meio universal. Não existe. Então, esse é um problema. Na maioria dos casos, por exemplo, as pessoas conseguem um meio de cultura onde ela sobrevive, mas ela para de fabricar partículas magnéticas. Tá? Esse é um problema. Ela deixa de ser magnetotáctica. Tá? Isso, por exemplo, acontece muito, está acontecendo aqui no Brasil, tem um organismo do qual eu vou falar mais para frente, que tem se intentado muito fazer cultura dela, e infelizmente o que tem se conseguido é um meio onde ela fica viva, mas ela para de produzir cristais magnéticos. Então, isso é comum. Outro problema também, às vezes, é você enxergar uma bactéria magnética, tá, no seu ambiente, querer isolar ela e, na hora de fazer a cultura, aparecer outra bactéria. Isso também é muito comum. Então, aqui, essa tabela é muito antiga sobre algumas cepas de bactérias. Tá? Temos a Magnospirillum magnetotacticum, conhecida como MS1, que é um espirilo. A MV1, que também é um espirilo. As MV1 e MV2, que são Vibrions. Tá? A Griffis waldense, Magnospirillum waldense, que é um espirilo. Temos a RS1, que é um bacilo, e a MS1, que é um coco. Mas isso daqui é muito velho, isso aqui é de mais ou menos do ano 2000. Tá? Uma tabela mais recente é essa daqui. Tá? Isso aqui foi de um texto, de um artigo que a Fernanda Abreu e eu escrevemos. E aqui vocês têm uma listinha um pouco mais completa de culturas, tá, de bactérias magnéticas que são usadas em todo o planeta. Temos a MRC1, que é a Griffis waldense. Temos a Magnospirillum magnético, que é MB1. E, bom, aí vai a MS1. Temos essa Caucasium, que é SO1. A Maris nigri, que é CP1. A Moscoviense, que é BB1. Todos são espirilas, tá? Mas aí aparece a Magnetococcus marinus, que é a MC1, que eu mostrei a fotinho. Essa Magnetofaba australis, cepa IT1, ela é brasileira. Ela foi isolada das lagoas de Itaipu. Por isso o IT, de Itaipu, que fica na região oceânica de Niterói. E o nome de Magnetofaba é porque ela parece um feijão. Que o formato dela parece um feijãozinho. Australis, porque é do sul. Aí temos a Magnetococcus massalia, MO1, a Black Moray, que é MV1, esse é um vibrio. Esses são cocos, aqui tem um vibrio. A Teófila, Magnetospirilla, que é MMS1. A Magnetospira, que é H2, que é um espirilo. Temos a RS1, que é um vibrio. A BW1, que é um rod, que é uma, esqueci o nome, um bacilo, né? Um bacilo. Tá? Então, esse é 5 e BW2. E aqui temos o fila delas. A maioria, como vocês podem ver, são alfa-proteobactérias. Nas delta-proteobactérias, que são um pouquinho mais antigas, temos só
Essas duas, e das gamma-proteobactérias, temos essas duas também, esse 5 e W2. A cepa mais usada, se vocês forem procurar artigos sobre bactérias magnéticas, a mais usada é essa MV1, a MC1, a MS1 e a MRS1, porque são as mais antigas. Tá? Então, são as mais usadas. Quando a gente pega um artigo de bactéria magnética, geralmente, ou é a MC1, ou é a MRS1, a MS1 ou a MV1. Okay? São as mais usadas para estudos de bactérias magnéticas. Agora, existem exemplos de bactérias que não são cultivadas, mas estão caracterizadas. Então, temos aqui bactérias magnéticas não cultivadas, mas elas foram caracterizadas geneticamente. Isso, com as técnicas atuais, é possível. Então, temos aqui no Brasil a Itaipu 1, temos a Itaipu 3, tá? Não foi possível fazer cultura com elas, mas já estão caracterizadas. Temos o Candidatus magnetovelosus multicelulares, que também é um organismo descoberto aqui no Brasil, nas lagoas de Maricá, lá, que é um ambiente hipersalino, existe esse organismo, do qual eu vou falar mais tarde, tá? Ela foi descoberto pelo grupo de biofísica do CBPF, o magnetoglobus. Temos o Magnetomorum littoreus, que é da Alemanha, que é o primo irmão desse magnetoglobus multicelulares. Temos o Magnetomorum hohengrossum, descoberto na China, que ele, na verdade, também é um irmão do magnetoglobus multicelulares. E depois tem o Magnetananás sintauensis e o Magnetananás hohengnensis, que são organismos multicelulares, tá? Bacterianos, descoberto na China com forma de abacaxi, daí o nome de Magnetananás. Depois tem esses com forma de barbel, são esferinhas ligadas, parece uma correntinha. Temos a cepa NS1 do norte, tá? Professor, Também. Matheus Brito perguntando aqui: poderíamos usar as bactérias magnéticas para alguma aplicação tecnológica ou ainda pesquisa básica? Não, já tem. Isso eu vou mencionar mais para frente, tá? As aplicações, possíveis aplicações, tá? Mas tem. Atualmente tem vários grupos tentando usar bactérias magnéticas para drug delivery, tá? Para levar drogas para o interior do corpo humano, porque, como comentei, tá? As bactérias magnéticas têm uma característica que é uma bactéria magnética, não tem bactéria magnetotáctica, tá? Que é nadar seguindo as linhas do campo magnético. Okay? Então, uma bactéria magnética não faz isso. A magnetotáctica faz. Então, seria mais simples conduzir elas até um local. Mas também tem outra, que é a fabricação de nanopartículas magnéticas biocompatíveis. As nanopartículas fabricadas por uma bactéria magnética, elas naturalmente já são biocompatíveis, o que não acontece no laboratório. E do ponto de vista econômico, sai mais barato fazer isso com bactérias magnéticas do que no laboratório, tá? Do ponto de vista financeiro. Então, tem aplicações tecnológicas também, tá? Claro, tudo isso é caro, não é barato. Mas existem grupos, tem gente estudando isso. Aqui no Brasil também tem gente. No CBPF tem gente tentando fazer isso. Então, sim. Então, esses aqui são exemplos de cepas não cultivadas, mas que são muito estudadas, okay? Porque estão bem caracterizadas. Então, aqui no Brasil, a gente usa muito essa daqui, essa magnetoglobulina multicelulares. E no CBPF, e a gente está tentando também usar bastante a IT1, embora não seja tão fácil. E aquela que eu mostrei, o vídeo, é meu chefe, meu carro de batalha, né? Eu uso ele para todos os meus trabalhos, aquele coco bacteriano. Vou falar mais depois sobre ele. Bom, então uma característica das bactérias é a fabricação. Elas fabricam seus próprios cristais. Tá? Aqui temos exemplos desses cristais. Eles têm uma forma geométrica bem definida. E essa forma geométrica que a gente chama de espécie específica. Tá? Cada espécie de bactéria, dependendo se ela é alfa-protobactéria, ou delta, ou gama, tá? Ela vai fabricar um tipo diferente de cristal. Então, esses cristais têm sido propostos como um bioindicador, okay?
Quando você se encontra esses cristais, você tem certeza que tem um organismo vivo. Né? Então, o cristal ele está dentro de uma estrutura que a gente chama de magnetossoma. O magnetossoma, prestem atenção no seguinte, aqui eu tenho uma cadeia dentro da bactéria magnética. Vocês podem observar que a cadeia, as partículas não encostam uma na outra. Existe uma distância entre elas. Tá? Isso acontece porque, na verdade, cada cristal está envolvido numa membrana. Ok? Então, o que a gente tem aqui é uma partícula, membrana, depois a membrana, partícula, membrana, membrana, partícula. Okay? Esse conjunto membrana, partícula, é chamado de magnetossoma. E aqui, então, essa cadeia aqui é uma cadeia de magnetossomas. Okay? E, novamente, como vocês podem ver, a forma geométrica é bem definida, são cubos, mas isso vai depender outra vez do tipo de bactéria. Por exemplo, aqui não é um cubo. Essa forma estranha, irregular, é chamada de dente de bala, bullet shape. Então, estudos feitos por microscopia eletrônica de alta resolução permitem mostrar que a geometria é essa daqui. Ok? Então, aqui temos uma tabela já mais clara. São cubo-octaedros. Então, por exemplo, esse aqui é um cubo-octaedro, bem definido. Mas, geralmente, esse cubo-octaedro fica alongado. E quando ele fica alongado, o que a gente observa no microscópio eletrônico é essa figura daqui. Ok? Quando vamos observar com detalhe, a gente observa esses cortes que estão aqui. Ó. Esses cortes é possível serem vistos no microscópio, na imagem microscópio eletrônica comum. Quando a gente vai para alta resolução, é que a gente vê realmente, tá, essas estruturas, tá, sendo bem definidas. Então, basicamente, são essas estruturas que a gente observa, são os cubo-octaedros alongados, e aí pode ser que seja alongado nesse eixo cristalino, 001, tá? Ou no 111. Isso vai depender de como foi criado, qual foi o mecanismo que a bactéria usou para fazer a biomineralização. Por que que esses eixos aparecem? Porque esses eixos são os eixos de fácil magnetização da magnetita. Ok? Então, a bactéria, ela cresce o cristal seguindo o eixo fácil de magnetização. Bom, aqui uma questão importantíssima, tá? Tenho que falar para vocês que é o seguinte, vocês estão vendo essa cadeia aqui. Todo esse processo da biomineralização, da criação da partícula e da criação da membrana, tá? E da captura de ferro para criar a partícula, é tudo organizado geneticamente. Tá? Existem genes específicos para todas essas funções. E todos esses genes estão mapeados. A gente já se sabe exatamente qual o gene e qual a sua função. Toda essa família de genes é conhecida como MAM. M-A-M, ok? Então, nessa tabela daqui, um resumão sobre todas essas proteínas. Lembra, um gene gera uma proteína que tem uma função. Então, todas elas têm um nome, começando com MAM e uma letra. Então, o MAM-A é a proteína associada com a processo de ativação da biomineralização, o processo de biomineralização. Ok? Se a gente tirar esse gene da bactéria, o que se observa é a diminuição do número de magnetossomos. Então, o número, basicamente, depende da cepa bacteriana. O coco que eu tenho, aquele que eu mostrei o vídeo, ele fabrica entre 7 e 10 por cadeia, 7 cristais. Se eu tirar o MAM-A, ele vai diminuir o número de partículas, vai fazer cadeias com 4 cristais, né? 3 cristais. Bom, o MAM-B, ele vai transportar o ferro para dentro da vesícula do magnetossoma. Okay? Então, se a gente tirar o MAM-B, se a gente fizer um mutante, onde o gene do MAM-B não existir, ele para de produzir magnetossomos e a função magnetotáctica desaparece. Bom, a proteína MAM-E está associada com a maturação do cristal. Né? Os cristais que foram fabricados dentro da bactéria magnética são monodomínios magnéticos, não são superparamagnéticos.
Tá? Lembrem a definição do monodomínio. Tá? É uma partícula onde todos os spins estão alinhados, que quer dizer, então, que ele tem um momento magnético único e estável, tá? Ao longo da partícula. E como ele é magnetita, tem um limite de tamanho. Tá? O limite dele é na faixa dos 50, 40 nanômetros. Então, quem organiza isso é o mané. Essa proteína, se a gente tirar o MAM-E, tá? as magnetossomos fabricados ficam menores que 20 nanômetros. Isso quer dizer que as partículas deixam de ser monodomínios e viram superparamagnéticos. E um superparamagnético não é interessante porque a temperatura ambiente, eles não têm um momento magnético estável. Eles não respondem ao campo magnético. Tá? Temos a proteína MAM-H, que ele me dá o balance no estado redox do ferro. O MAM-I, que está associado com a síntese da membrana do magnetossomo. Então, se tirar o MAM-I, tá? Com um mutante, simplesmente não são produzidos magnetossomos, porque a gente precisa da membrana para que no seu interior seja fabricado a partícula magnética. E aí vem duas proteínas importantíssimas. Uma delas é a MAM-J. A MAM-J está associada com o alinhamento da cadeia dos magnetossomos. Tá? Ele interage com a superfície do magnetossomo e com uma estrutura similar ao citoesqueleto. Quem fabrica isso é o MAM-K. MAM-K controla o assemble, a segregação e o posicionamento dos magnetossomos dentro da cadeia. Ou seja, essa cadeia que vocês estão vendo aqui, ela não é um produto de interação magnética entre as partículas. Esse alinhamento que vocês observam aqui, ele é controlado geneticamente. Okay? Qualquer um pensaria, ah, são ímãs se atraindo, então por isso que forma a cadeia. Não. Tá? Se a gente tirar essa proteína MAM-J, o que vai acontecer é que essas partículas vão tentar se organizar numa estrutura com a menor energia magnética possível. E essa estrutura é um aglomerado esférico, não é uma cadeia. Então, essa cadeia ela é organizada geneticamente. Temos outras proteínas, como a MAM-M, que ela vai transportar o ferro dentro do magnetossomo, tá? E ela vai participar da nucleação da magnetita, crescimento do cristal e a estabilização. Tem o MAM-O, que trabalha na nucleação do cristal da magnetita, o MAM-P, que controla o tamanho, igual que o MAM-R e MAM-T, e o MAM-U, associado com o metabolismo lipídico. Bom, mas o mais importante que eu queria mencionar é esse MAM-J, para dizer que aquela cadeia não é o resultado de interação magnetotáctica, e sim, tá? Um controle próprio genético. Para que se interessar, essa tabela está nesse artigo, tá? Ele é open access, então vocês podem pegar à vontade da internet esse trabalho. Então, como tinha falado, vocês têm um magnetossomo que é essa membrana e a partícula crescendo dentro, tá? Esse filamento aqui são os filamentos do MAM-K, e o que vocês têm, na verdade, é um citoesqueleto, um filamento citoesqueleto. Para quem conhece um pouco de biologia, microbiologia, a gente fala muito de citoesqueleto quando a gente fala de eucariotos. Tá? Mas os procariotos, se vocês pegam um livro texto, a grande maioria diz que as bactérias não têm citoesqueleto. Isso é mentira. Na verdade, a maioria dos livros está ultrapassada, tá? Não foi atualizada. Tá? Após o descobrimento das bactérias magnéticas, mais ou menos pelo ano 1999, 2000, comecei a suspeitar que existia citoesqueleto nas bactérias. Não nas bactérias magnéticas, outras bactérias. Mas o estudo das bactérias magnéticas levou ao desenvolvimento do conhecimento do citoesqueleto bacteriano, okay? Porque é ele que permite que as partículas magnéticas formem essa cadeia. Então, quando elas são geradas, vejam, a membrana do magnetossomo, ele é uma invaginação da membrana interna da bactéria. Aí ela se solta, a MAM-J faz a ligação com os filamentos do citoesqueleto, que é o MAM-K, então esses verdinhos aqui são os MAM-J, e
fazem essa ancoragem, fazendo com que essas meritossomas fiquem todos alinhados. Aqui está uma representação tridimensional, então aqui estão as imaginações, e elas ficam presas, tá, ao final do esqueleto através dessa proteína MAMJ. Okay? Se a gente tirar a MAMJ, elas vão ficar soltas no citoplasma. E aí, então, o resultado vai ser esse daqui. Ó. Aqui um mutante sem a MAMJ. Aqui no, na bactéria normal, se forma a cadeia, que é a MAMJ ancorando todo mundo no filamento do esqueleto, do mancar. Mas sem a MAMJ, eles não se ancoram. E o resultado final, então, é esse daqui, um aglomerado. Bom, qual a importância de termos uma cadeia, então? Se eu tenho uma cadeia de partículas magnéticas, tá? Todo o fluxo magnético, se eles estiverem com os dipolos alinhados, todo o fluxo magnético vai ficar dentro dele. E aí, então, essa cadeia vai simplesmente reforçar o momento magnético. Então, no interior da bactéria, o magnético aparece, é um dipolo. E essa cadeia vai se comportar, então, como uma agulha de uma bússola. Nessa imagem de holografia eletrônica, a gente vê que as linhas de fluxo magnético estão todas passando no interior das partículas. Ou seja, quer dizer que todos os momentos magnéticos estão alinhados. Fala, Matheus. José Medeiros perguntando, já que a organização da cadeia de cristais é genética, podemos criar uma bactéria magnetotática em laboratório inserindo esse gene? Sim, isso é possível, fazer mutantes. Isso é possível, já se faz. Tá? Vocês podem pegar uma bactéria que não é magnetotáctica e inserir esses genes e fazer com que ele comece a fabricar. Sim. Sim, isso é possível. De fato, não sei se foi ele que perguntou sobre as aplicações biotecnológicas, mas como a gente já conhece toda a engenharia genética, uma das questões é: não existe forma de fazer com que essas bactérias fabriquem muitas partículas, né? Porque a engenharia e todas essas técnicas que a gente conhece para crescimento massivo de bactérias não são para esse tipo, são para levedura, né? As cervejarias têm uma tecnologia já estabelecida para o crescimento desses micro-organismos em grande escala. Então, o que é que eles pensaram? Faz toda a engenharia genética para fazer com que o levedo fabrique partículas magnéticas, tá? E aí eles conseguem produzir partículas, nanopartículas magnéticas em grande escala, magnetossomos em grande escala. Okay? Que isso é possível ser feito. Enfim, nessa outra imagem aqui, então, nós temos a holografia eletrônica de magnetossomos, que é essa daqui, e novamente a gente observa todo o fluxo magnético dentro da cadeia. Okay? Então, realmente, essa cadeia aqui, devido ao alinhamento, ela está se comportando como se fosse um dipolo magnético. É uma agulha de uma bússola. Bom, e aqui eu vou falar então de uma área, da área que eu trabalho, tá? Porque afinal de contas esse curso é do CBPF, Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, somos físicos, né? E no meu caso o que me interessa, para além do magnetismo interno da bactéria, que é isso que a gente está comentando agora, o que a gente observa é um movimento que responde, tá, ao campo magnético. Então, eu vou falar um pouco sobre o movimento, que é a área que a gente trabalha bem no CBPF. E no caso das bactérias, então, o movimento não é simples, tá? É um movimento que é feito num ambiente de altíssima viscosidade e ele é caracterizado pelo baixo número de Reynolds, tá? O número de Reynolds é esse daqui e é mais ou menos o quociente entre as forças inerciais que agem sobre um objeto e as forças viscosas. Okay? Então, número de Reynolds acima de 1 significa que as forças inerciais dominam sobre as forças viscosas. Para números de Reynolds muito pequenos, tá, as forças viscosas dominam. E aí, então, o que a gente conhece do movimento aqui, nesse ambiente que nos rodeia, tá, é completamente diferente. Tá? Porque a inércia não é que manda. Então, por exemplo, aqui temos um número de Reynolds para uma pessoa nadando, tá, é da ordem de 10 a 4, para um peixinho é da ordem de 10 a 12, mas para uma bactéria,
o número de Reynolds é 10⁻⁴. Ou seja, para tanto quanto para o peixe ou para o nadador, as forças inerciais dominam, mas para uma bactéria não. Quem domina são as forças viscosas. E isso vai mudar, então, a forma como ela tem que se mexer. Uma das consequências é do teorema da ostra ou da vieira, tá? Scallop Theorem, que diz o seguinte: para se movimentar em um ambiente de baixo número de Reynolds, ou seja, de alta viscosidade, isso não é possível com movimentos simétricos, que é o que a gente está acostumado a ver. Eu vou tentar puxar aqui um vídeo, vamos ver se ele vai. Vamos ver se ele vai. Vocês estão observando o vídeo? Dando para ver? Aqui ainda não abriu, não. Apareceu uma tela, né, uma tela fechada. Acho que não está passando para transmissão, não. Ah, tá. Então, eu vou fazer o compartilhamento dela, ok? Vou compartilhar essa tela. Cadê? Essa aqui. Pronto, agora sim. Agora está aparecendo o cara sorrindo, né? Isso, agora está aparecendo. Está aparecendo. Então, vou adiantar o vídeo, porque não me interessa todo o vídeo. O cara vai explicar aqui. O que me interessa é o seguinte. Eles lançaram aqui a teoria deles, e eles vão explicar o que acontece quando a gente bota um peixe de brinquedo em água, onde o número de Reynolds vai ser da ordem de 100, 10 a 2, e quando a gente bota ele em glicerina, onde o número de Reynolds fica muito pequeno para o peixe, aqui, ó. Eles se movimentam do jeito que a gente conhece, né? Movimentos simétricos do rabo e do corpo fazem eles se movimentar para frente. Ok? Agora, observem o que acontece quando a gente bota ele em glicerina, que é detergente. O bicho não sai do lugar. As forças viscosas são tão altas que ele não consegue sair. Movimentos simétricos não produzem movimento. Essa é a consequência do teorema da ostra. Tem um outro vídeo aqui. Deixa eu ver. Eu vou parar de compartilhar. Eu vou abrir outro vídeo. Vou tentar abrir outro vídeo. Aqui, outro vídeo. Então, vou compartilhar essa tela. Ah, o fim desse tempo. Compartilhar essa tela aqui, share screen. Share. E vou adiantar ele. Porque eu quero ver simplesmente a questão novamente do líquido. Então, aqui o problema é o mesmo. Ele vai botar esse brinquedo com movimentos recíprocos, né? Que ele simplesmente faz isso daqui. Aí tanto o corpo quanto ele se mexem. Esse outro bicho que ele botou, ele não faz movimentos recíprocos, tá? Não tem simetria entre eles. Enquanto ele mexe um braço para um lado, o outro está se mexendo no lado contrário, tá? A gente vai ver depois ele por cima. Ele está mudando agora então o ambiente outra vez, está montando glicerol. E vamos observar o que acontece quando eu faço isso, quando eu boto glicerol. Observem, o de movimentos simétricos, que é o comum, ele não sai do lugar. Não sai do lugar. Mas quando tem o plot do centro de massa, tá, o deslocamento dele é muito baixo comparado com aquele na água. Agora, quando eles colocam um brinquedo com movimentos não simétricos, ele sai do lugar. Tá? Que é o que prediz o teorema da vieira, da ostra. Né? Então, quando eles comparam na glicerina tanto essa lagosta quanto o golfinho, né? A lagosta consegue se movimentar. Então, a gente vai ver isso agora, quando eles montem por cima, para vocês verem o que eles chamam de movimentos não simétricos.
Observem o movimento das asas da lagosta. Esses movimentos não simétricos são os que garantem, tá, que ele vai se deslocar num ambiente de alta viscosidade. Bom, e é isso que faz a bactéria? Não é isso que faz a bactéria. A bactéria faz uma coisa diferente. Então, vou voltar para a minha apresentação. A bactéria faz uma coisa bem diferente. Como falei, as bactérias se movimentam com flagelos, né? Então, tá aqui. No caso das bactérias, então, a solução vai ser se movimentar numa espiral, que normalmente ele perde a simetria no movimento, né? Então, para isso, eu vou mostrar a vocês um vídeo mostrando essa solução. Ok? Então, vou fazer o compartilhamento desse vídeo. Está aqui esse companheiro, um físico muito conhecido da área de fluidos. Ele bota esse submarino com uma haste se mexendo simetricamente. Quando bota em água, ele nada, mas quando ele coloca ele, tá, em xarope de milho, ele não avança, ele fica parado. Okay? Aí ele vai, então, mostrar a solução encontrada pelas bactérias. Esse movimento simétrico é um corpo composto. Vocês têm, quando a haste vai para um lado, como corpo composto, a conservação do momento faz que o outro gire no sentido contrário. Esse movimento é que faz, essa simetria que faz com que ele não se mexa. Agora, observem o outro. Ele colocou uma espira girando. Aqui não existe movimento simétrico, tá? Das duas partes. Aí ele consegue andar, ele se movimenta. E essa é a solução, essa espiral é a solução dos flagelos numa bactéria. Tá? O flagelo, ele se mexe numa espiral e permite que a bactéria avance, que a bactéria se movimente no meio líquido. Então, é isso que a bactéria faz, né? Esse movimento em espiral. Esse aqui. É. Bom, então acho que a gente já sabe, primeiro, que quem domina são as forças viscosas e não as forças inerciais. E que o movimento do flagelo é espiral, então, na verdade, ele se organiza numa espiral e ele gira, tá, na base, na conexão entre o flagelo e a membrana, tem um motor que faz esse flagelo girar em alta velocidade. Isso nos permite, então, desenvolver ou propor modelos de movimento para as bactérias magnéticas. O primeiro modelo de movimento proposto foi feito pelo Henrique Lins de Barros e o aluno dele, o Flávio Nogueira, no CBPF, isso em 1995. Okay? Obviamente, como todo bom físico, o modelo dele é o de uma esfera. Para que vamos, né, complicar pegando uma espirila, né, um bacilo. Não, pega uma esfera, que é mais simples. Pega uma esfera, botou um momento magnético no meio, ok? E colocou simplesmente um flagelo helicoidal, tá, num ponto. Foi o que ele fez. Aí ele alinhou, então, o momento magnético com o eixo de rotação da hélice do flagelo. E, claro, colocou um campo magnético externo, okay? Porque a bactéria, ela vai, esse momento magnético vai reagir ao momento ao campo magnético através de um torque. Então, quem alinha, tá, a bactéria é o torque. Vale mencionar aqui que o movimento é feito pelo flagelo, tá? Não é o alinhamento do campo magnético que faz ela se mexer. O campo magnético não arrasta a bactéria.
Ela só alinha a bactéria. Essa é a diferença. Para termos uma força magnética, eu preciso de um gradiente de campo magnético. Só que localmente, o campo magnético da Terra, o campo geomagnético, é uniforme. Então, ele simplesmente vai orientar a bactéria. O resto é feito pelo flagelo. Então, esse primeiro modelo, o que acontece com ele? Bom, como temos um baixo número de Reynolds e não temos efeito de forças inerciais, então, a segunda lei de Newton é muito simples. A soma das forças é zero. Não temos a segunda derivada do vetor de posição em função do tempo, tá? Porque isso é nulo. Se vocês fazem, por exemplo, se recebem a segunda lei de Newton colocando uma força viscosa muito intensa, o que você vai encontrar é uma solução com um decaimento exponencial muito rápido. Okay? Tá? O objeto não sai do lugar, porque o tempo de decaimento é altíssimo, ele depende da viscosidade, com o inverso da viscosidade. Então, as equações de movimento simplesmente são essas daqui. Vocês identificam todas essas forças, somam e dá zero. Então, que forças são essas? Bom, o Henrique fez a proposta que a força que o flagelo faz sobre o corpo da bactéria teria essa forma daqui, né? Uma força que fica girando perpendicularmente ao eixo da bactéria, do corpo bacteriano, e uma componente F3 que empurra para frente. Okay? E, claro, como estamos no meio viscoso, uma vez que a bactéria se mexe, o meio viscoso faz uma força contrária. Então, tem uma força hidrodinâmica aqui que é proporcional à velocidade. Sinal negativo, porque ela é contrária ao movimento. Né? Então, a força viscosa comum. Eu acho que todo mundo deve ter experimentado isso, não sei se é bactérias, mas todo mundo já entrou na água, tá? E se não entraram, façam isso, numa piscina, no mar, e aí vocês tentaram correr. A primeira coisa que a gente observa é que cada vez que vocês aumentam a velocidade, a resistência da água aumenta. Tá? A força de resistência do líquido, ele é proporcional à velocidade. Por isso que os velhinhos fazem hidroginástica, né? Movimento dentro da água, tá? Entre mais vigoroso seja, você precisa fazer mais esforço, porque a água fornece ou faz mais resistência, fornece mais resistência, né? Então, você tem que fazer mais esforço interno. É por isso que funciona a hidroginástica. Então, somando essas duas forças, a gente tem uma solução para a velocidade. Então, a gente vai ter essas equações daqui, tá? Como temos a velocidade, a primeira derivada da posição. Isso daqui, sem entrar nos detalhes, tá? São as equações de movimento no sistema do laboratório, para um observador no laboratório. E aqui já usando o fato que no laboratório a gente está observando o movimento de um sistema, tá? Que está girando. Tá? Aqui a gente já inclui os ângulos de Euler, para poder levar em consideração esse movimento. Quando a gente analisa esse movimento, também temos que levar em consideração os torques, porque o corpo está girando. Então, a segunda lei de Newton para os torques também é a mesma, é a soma de todos os torques igual a zero. A gente não vai ter a segunda derivada do momento de inércia, tá? Porque ele também decai exponencialmente muito rápido. Então, a gente pode tirar, sem nenhum problema. E para esse modelo, a gente tinha duas forças, mas os torques não, a gente tem quatro torques. Temos um torque magnético, temos um torque hidrodinâmico, temos esse torque, que é um torque de reação, e esse N é o torque do flagelo. Tá? Então, na verdade, o torque de reação é o seguinte, o motor bacteriano faz o flagelo girar, e o corpo, para compensar a consequência do momento angular, ele responde no sentido contrário. Okay? Esse torque aqui, por isso tem sinal negativo, essa resposta ao motor bacteriano. O torque produzido pelo flagelo é simplesmente esse produto vetorial, por definição de torque, né? E esse F é aquela força do flagelo. Esse NH é o torque de resistência hidrodinâmico, então ele é proporcional à velocidade angular. E aqui temos o torque magnético, que é o produto do momento magnético com o campo magnético externo. Então, como falei, a função desse torque é simplesmente alinhar, tá? O movimento da bactéria, só. Claro, todos os parâmetros que vão aparecer a continuação, depois do movimento,
tem uma dependência do campo magnético. E isso que a gente espera observar quando analisa, tá, esses modelos. Então, novamente, uma vez escrevendo as componentes da velocidade angular e reescrevendo elas em função do ângulo de Euler, a gente encontra, então, essas equações daqui. São derivadas de primeira ordem dos ângulos, ok? Que dependem dos ângulos. Então, vocês veem que a gente tem três equações de primeira ordem acopladas, porque elas dependem dos outros ângulos. E tem mais. Essas três equações dependem dos ângulos cuja solução está aqui. Então, tenho seis equações acopladas. Essas equações não têm solução analítica. Okay? Vocês podem ver que são equações simples, mas não têm solução. A única forma de analisar elas é numericamente. Então, no caso do Henrique, eles usaram Fortran e obtiveram a solução, mostrando que o movimento realmente é helicoidal, o movimento resultante observado na bactéria. Recentemente, o Elton Rodrigues, que é aluno de mestrado do CEPF, e eu reanalisamos essas equações, tá? Pegamos as equações, o Elton botou tudo no Python, e a gente fez o resultado numérico também, para ver o que acontecia. E, bom, o que a gente vê é o seguinte... Professor, só para nos trocar de tema, perguntaram aqui, o Daniel Meia agora perguntou, a cadeia de cristais magnéticos também induz movimento relevante ou apenas o flagelo da bactéria orientado pelo campo? A cadeia, ela fornece um momento magnético que interage com o campo magnético simplesmente para orientar. Orientar, só. Ela não produz movimento. Okay? Lembrem disso. O magnetismo aqui não produz movimento. Não existe força magnética. O movimento observado nas bactérias é por conta dos flagelos. E isso a gente sabe porque quando a bactéria está para morrer, tá, o flagelo para de funcionar. Então, quando a gente bota um campo magnético, ele gira. Tá, o corpo da bactéria gira, se alinhando, mas ele não se mexe. Tá, isso a gente sabe muito bem. Isso a gente observa no microscópio, no laboratório. Enfim. Então, nesse modelo de simulação, a gente coloca o campo magnético no sentido do eixo Z no laboratório. Então, se o movimento for uma hélice, o que a gente deve observar é que a coordenada Z deve ser uma linha reta, enquanto as coordenadas X e Y, que são perpendiculares ao campo magnético, elas devem oscilar. Então, essa solução aqui corresponde com uma hélice cilíndrica. O interessante é observar os ângulos. Vocês têm aqui agora os ângulos de Euler, esse teta é o ângulo que me dá o alinhamento com o campo magnético. Então vejam que após um tempo ele fica constante, já parou o alinhamento, enquanto que esses dois ângulos, psi e fi, eles têm variação linear. Okay? Então são soluções simples, aqui são linhas que é uma constante. A primeira coisa que me chamou a atenção aqui, quando a gente obteve essa solução, é que o ângulo, se ele estivesse alinhado com o campo magnético, teria que dar 2π, ou π, né? Qualquer dos dois, π ou 2π, e não dá. Se você observar aqui, o valor de saturação é 2,8, não é 3,14, nem 6,28, então ele não está em π. Ele não está alinhado com o campo magnético. Isso quer dizer, então, que o momento magnético está precessando em volta do campo magnético enquanto a bactéria está se mexendo. Essa é a primeira observação feita a partir da solução, tá? Que o Henrique, escapou o Henrique quando ele fez o primeiro trabalho. A segunda coisa que a gente pode fazer aqui, e que foi o que a gente fez, que como aqui a gente tem uma solução simples para os ângulos, eu posso pegar a solução e botar nas equações diferenciais para x, y e z e tirar a solução analítica, que é muito simples. Né? Então, isso a gente publicou nesse trabalho em 2019. É o mesmo modelo, mas semelhante. Tá? O campo magnético está na direção de EZ, aqui. E o ângulo entre EC e E3 é teta. E o E3 é a direção do momento magnético. Né? Então, o que a gente vai observar é que o ângulo θ ele vai por uma constante, θE.
e os ângulos Φ e Ψ vão para as expressões simples, né? São muito simples as soluções. Sendo que esse ômega 2 é a mesma frequência do movimento do flagelo. O ômega 1 não. O ômega 1 ele é a frequência observada na trajetória e ela tem uma forte dependência do campo magnético. Então, se a gente substitui isso, tá bom. Nas soluções numéricas, a gente pode observar a velocidade e o raio da hélice. E o que a gente observa é que existe uma dependência do raio da hélice, da velocidade axial, em função do campo magnético. Então, como falei, o campo, mesmo que ela só esteja alinhando a bactéria, ela produz efeitos sobre a trajetória da bactéria. Né? E uma coisa interessantíssima é observar essa queda aqui da velocidade. Isso vai acontecer, essa queda da velocidade, depois subida para uma saturação, acontece por conta da precessão. Tá? Essa aproximação à saturação é porque o ângulo, tá, entre o momento magnético e o campo magnético, ele vai para π conforme o campo magnético aumenta. Então, enquanto o campo vai alinhando, enquanto o momento vai se alinhando mais ao campo, ele vai saturando a velocidade. Então, essa precessão faz com que a velocidade, no início o movimento, ela decaia e depois aumente. E o raio da hélice, então, vai ter um efeito semelhante, ele vai crescer para depois diminuir. E isso tudo por conta dessa precessão em volta do campo magnético. É, daqui, então, o ângulo θ é, como falei, ele vai saturar e ela vai para 3,14 aqui. Ó. Ela está indo para π. Né? Enquanto que a frequência de rotação observada, ela vai caindo para uma saturação, para campos altos. Então, como eu falei, se a gente pegar aquela solução para os ângulos e substituir as equações diferenciais do movimento, a gente consegue uma solução simples, que é isso daqui. E por incrível que pareça, a expressão é um pouco horrorosa, mas ela é uma hélice cilíndrica, okay? Onde o raio da hélice é essa expressão daqui. Esse é o raio da hélice. E esses G1 e G2 são parâmetros que a gente definiu, que envolvem as velocidades transversal e longitudinal. Okay. Então, uma questão é que se a gente manda o campo para valores muito altos, de imediato aparece a expressão analítica para uma hélice cilíndrica tradicional. Então, nesse trabalho a gente mostrou claramente que o movimento é uma hélice cilíndrica. O problema, e aí que está a questão interessante, é que o que a gente observa para uma bactéria não é uma hélice cilíndrica comum, não é uma frequência de giro única. Tá? Na verdade, as bactérias magnéticas, as bactérias em geral, quando elas nadam, os micro-organismos, elas nadam seguindo uma hélice composta. É uma hélice de alta frequência acima de uma hélice de baixa frequência. Vocês devem observar duas frequências no mínimo. Okay? E o modelo não fornece isso, ele não fornece essas frequências. Então, uma coisa que a gente está estudando agora é modificar o modelo, já não tão simples assim, fazer pequenas modificações para observar se vai aparecer aparece essa frequência extra. Né? E as primeiras tentativas que o Elton já fez mostram que sim. Tá? Que se a gente pegar, por exemplo, a gente pegou o flagelo e botou ele no mesmo eixo onde se encontra o momento magnético. A gente fez uma inclinação dele. Só. Botou uma inclinação daquela força e isso já foi suficiente para produzir duas frequências no movimento. Na verdade, isso já tinha sido proposto por pesquisadores estudando todo tipo de bactérias, de que frequências extras devem aparecer se a gente inclinasse o professor, o tem uma observação aqui do Bruno Souto, que é: considerar a bactéria em formato elipsoide e não esférica não complica o modelo e pode trazer resultados bem diferentes. Alguém já fez? Já foi feito. Tá, eu vou mencionar na última aula os grupos que existem, né, no planeta estudando esses problemas. Aqui no Brasil temos dois grupos. Tá? Na parte de física, estamos só no CDPF. Na parte de microbiologia,
o grupo da doutora Fernanda Abreu, no Fundão, no Brasil. Mas fora daqui, tem grupos muito interessantes, e um deles são os chineses, né? Os chineses estão pipocando em todas essas áreas, e tem grupos muito fortes na área de bactérias magnéticas, e eles já fizeram esses modelos, colocando a bactéria em formato elipsoidal. Eles pegaram fotos de bactérias que eles têm, que eles observam, que eles estudam, e usaram esses formatos para ver o que aconteceria. E tem mais. Aqui a gente botou um flagelo, né? Mas quando a gente vai estudar cocos, que seria um coco, tá? A grande maioria tem dois flagelos, não tem um. Então, tem outros grupos que já fizeram a simulação colocando dois flagelos para ver o que acontece. Okay. Então, não, já tem. Esse aqui estou mostrando os resultados simples, né? Como falei, estou mostrando aqui a solução analítica, porque aqui foi possível, mas, por exemplo, nesse elipsoidal, não tem como obter uma solução analítica. Nesse problema ali dos dois flagelos, também não é possível encontrar a solução analítica. Não é tão simples. A matemática é bem complexa. Então, a gente fica restrito à solução numérica, que também fornece informações muito interessantes. Mas já foi feito, tá? Isso já foi feito. Então, temos aqui a hélice cilíndrica, como tinha falado. Então, o que a gente esperaria no movimento de uma bactéria? Bom, o que se espera é que a componente de velocidade paralela ao campo aumente a desaturar, seguindo a função de Langevin. Tá? A função de Langevin é essa que está aqui, e a mesma função do paramagnetismo, é o que a gente chama do modelo paramagnético. Então, o que a gente espera, aqui o cosseno de alfa é o ângulo entre o momento magnético e o campo magnético. Então, esse é o valor médio da orientação, do cosseno do ângulo de orientação. Então, o que a gente espera é que o valor médio do cosseno do ângulo de orientação, ele sature com o campo magnético. Tá? Experimentalmente, isso foi observado por alguns pesquisadores na Alemanha, e eu também já observei isso aqui no Brasil, estudando aquele coco, essa predição. Só que as pessoas usam isso, tentam usar isso para medir o momento magnético da bactéria. E aí que vem o problema. A gente observa esse comportamento, mas o momento magnético medido não é aquele da bactéria. Então, essa é outra coisa que ainda está sendo discutida, que a gente mede. Bom, mas isso é o que a gente espera, né? Seguindo o modelo paramagnético. Tem outras bactérias, tá? Onde foi observado, nesse trabalho daqui, que conforme o campo magnético aumenta, a velocidade diminui. Né? Diferente disso daqui. Mas no mesmo resultado teórico que a gente observou aqui. Conforme o campo aumenta, nesse primeiro momento, a velocidade diminui. E aqui são resultados teóricos observados para bactérias com dois flagelos, né? E com uma característica, que é essa daqui, né? Uma característica que é a de ter o momento magnético fora do eixo do flagelo. Né? O momento magnético, tem os flagelos aqui, o que eu esperaria é que o momento magnético estivesse alinhado com os flagelos. Mas se ele estiver desalinhado, tá? O que vai acontecer é uma precessão do corpo da bactéria em volta do campo magnético, que foi o que a gente observou por um modelo simples. É uma precessão. E essa precessão faz com que a velocidade diminua. Né? Então, esses camaradas aqui fizeram essa proposta, e vejam que aqui tem um monte de chinês, que foram eles que observaram isso. O que a gente observa é que quando o momento magnético não está alinhado e ele fica precessando, conforme o campo magnético aumenta, a velocidade tende a diminuir e o raio da hélice tende a aumentar. É o que acontece. Raio da hélice da trajetória. Então, aqui temos um exemplo. Essa daqui, a IT1, a Maetofava. Ela é um coco, mas ela parece mais, como falei, um feijão. Ela tem dois flagelos, né? Estão nesse lado aqui. Então, nessa foto, vejam como está o momento magnético. Aqui é de magnetossomos.
ela não está alinhada com os flagelos estão aqui. Tá? Então, se estivesse alinhada, o momento, a cadeia tinha que estar aqui no meio, seguindo a mesma orientação dos flagelos. E isso não acontece. Né? Então, por isso que acontece isso daqui. A velocidade diminui conforme a gente aumenta o campo. A dinâmica muda. Aqui outra foto da IT1, como falei, tem os dois flagelos. E, bom, aqui a hélice do movimento, vocês podem ver. Okay. Bom, a companhia tinha perguntado sobre o elipsoide, tem aqui. Então, nesse trabalho, eles usam uma bactéria, mas não é uma bactéria, eles vão usar um elipsoide com dois flagelos laterais. Okay. E aí, a solução que eles encontram, nesse caso, é que para campos baixos, a gente observa duas hélices, sendo que a de baixa frequência é muito pequena e a de alta frequência domina. Quando a gente aumenta o campo, aparecem nitidamente duas hélices, uma de alta frequência montada sobre outra de baixa frequência. E vejam que o raio daquela de baixa frequência aumentou. Né? Aqui está bem pequeno, aqui aumentou o raio. Então, essa é a consequência. Isso aqui é teórico. Isso aqui é o resultado da simulação numérica. Tá? Porque aqui não é possível tirar um resultado analítico. Ele é bem mais complexo, tá? Do que aquela solução simples que eu mostrei para vocês. Mas esse é o resultado. Então, o movimento começa a ficar mais complexo. Uma questão, para quem fica interessado em estudar movimento desse tipo de bactérias, é que eles não quantificaram no modelo essas frequências. Eles só mostram que tem as duas, mas não quantificam. Né? Então, não dá para fazer uma comparação com o que a gente observa experimentalmente. E é isso que a gente está tentando agora com uma outra aluna de mestrado. Tá? Fazer essa modelagem com dois flagelos e fazer a quantificação no resultado do modelo, né, para ver se isso bate com o resultado experimental. Mas aí a gente tem que pensar o seguinte, né, nesse modelo, quanto nesse modelo e os outros que têm sido desenvolvidos, a gente sempre pensa que o flagelo está empurrando a bactéria, né? O flagelo está aqui se mexendo e empurra a bactéria. Para que isso aconteça, o flagelo tem que girar no sentido horário. Perdão, no sentido anti-horário. Se ela girar no sentido horário, ela vai puxar para cá a bactéria, não empurra. Então, anti-horário, ela empurra. Horário, ela puxa a bactéria. Então, existem bactérias como essa espirila daqui, que essa é a MV1, e ela tem dois flagelos, né? Então, para ela se movimentar num sentido, os flagelos têm que girar em sentidos contrários. Né? Se ela quer ir para frente, o de aqui tem que se mexer anti-horário e o de trás tem que ser horário. Uma tem que puxar, outra tem que empurrar. Senão não dá. Okay? Então, isso acontece. E aí ela pode fazer muitas coisas. Tá? Esse aqui é feito com proteínas específicas para fluorescência. E aí no microscópio com focal eles conseguem observar, tá? Como está se movimentando o flagelo. Então, além desse giro, ele muda completamente o seu formato para conseguir que a bactéria se movimente, senão ela não sai do lugar com dois flagelos. Então, aqui os modelos são muito mais complicados que aquela coisa simples da esfera. Né? Para além de, não vou mudar o formato do corpo. Tem isso e ainda tem como que eu vou colocar a dinâmica do flagelo. Aqui tem outras possibilidades, né? Como os dois, um girar no sentido horário, outro anti-horário, ou de repente um deles parar para poder mudar a direção do movimento. Tá? Essa é outra possibilidade. Uma outra questão que foi descoberta recentemente, isso em 2020, é o fato de que eu tenho uma bactéria com dois flagelos. O que vai acontecer? Tem uma flagela aqui, tem os flagelinhos aqui girando, e fazem, eles empurram o meu corpo à frente, ou eles podem girar. Isso eles giram no sentido anti-horário, né? Ele vai empurrar o corpo para frente. Ou eles podem girar no sentido horário e puxar a bactéria para cá.
O que eles observaram é que, no caso da bactéria MC1, que é esse coco, não é bem assim. Tá? Tem situações nas quais a bactéria fica assim, um flagelo fica acima e outro flagelo fica abaixo. Para ele conseguir se mexer para frente, a dinâmica é completamente diferente. Tá? Um deles tem que se mexer num sentido e no outro no sentido contrário. Eles conseguiram ver isso, novamente, com a microscopia. Está aqui, ó. Na verdade, não é assim. Ele é de lado. Então, a bactéria vai se mexer assim, mas os flagelos estão aqui em cima, não estão aqui do lado, estão aqui. Então, ele se mexe assim, com os flagelos saindo nessa lateral. Isso quer dizer, então, que esse flagelo daqui vai girar no sentido anti-horário e o de trás tem que girar no sentido horário, para fazer com que o corpo esférico se mexa para frente. E ao fazer isso, o resultado é uma trajetória de duas hélices, tá? Com uma hélice, novamente, menor, de frequência maior, e outra hélice de frequência menor, com um raio maior. Né? Então, essa é a simulação que eles fizeram, essa projeção que a gente observa, e aqui, experimentalmente, que eles veem. Olhem como que parece caótico, né, o movimento aqui. Para fazer isso, a gente precisa, tá, ter câmeras de alta velocidade, porque o movimento é feito com frequência de 200 Hz ou 150 Hz. Então, eu preciso gravar isso com uma câmera que me permita gravar a 350 quadros por segundo ou 500 quadros por segundo. Atualmente, no CVPF, temos câmeras que gravam a 30. A que eu uso mais grava a 80 quadros por segundo, já é uma boa resolução, mas atualmente eu tenho usado uma câmera que a gente acopla na ocular do microscópio e ela grava a 180 quadros por segundo. Se eu consigo pegar ainda o movimento de 90 Hz, que já é o suficiente para ver essas duas hélices. E isso é uma coisa que... Estou estudando com outros alunos, tá, em iniciação científica, esse movimento de duas hélices observado com essa câmera de alta velocidade. É uma alta velocidade modesta, mas já dá para o gasto. Né? Enfim, temos esses outros fenômenos aqui observados, tá, em bactérias magnéticas. Bom, faltam 5 minutos para meio-dia, Matheus. Isso quer dizer que temos só 5 minutos para fechar, né, a aula. Matheus, está aí? Estou aqui, sim, exatamente. Temos mais 8 minutinhos para ser preciso, agora 7. É, agora 7, depois, né? Depois fechando. Bom, vou avançar mais 2 minutos e aí, beleza, depois abrimos para umas perguntinhas, comentários finais. Obviamente, eu não vou conseguir acabar a aula hoje, amanhã a gente continua com a nossa aula de maniotaxia e já entramos numa aula diferente, que vai ser de alinhamento magnético, que já tem a ver com animais superiores, né? Bom, outros organismos, não são bactérias, temos os procariotos magnéticos complexos, e aqui temos esse daqui, esse não é um vídeo. Aqui, esse organismo que estão vendo é o Candidatus magnetoglossus multicelularis, que foi descoberto aqui no estado do Rio de Janeiro, aqui não, aqui estão Minas Gerais, né? No estado do Rio de Janeiro, na Lagoa de Araruama. Inicialmente foi descoberto na Lagoa Rodrigo de Freitas, pelo Henrique Lis de Barros e a Darcy Esquivel, mas depois sumiu. A prefeitura fez uma dragagem, uma limpeza da lagoa e o organismo sumiu completamente. Mas o habitat dele agora é a Lagoa de Araruama. Já tem um ponto de coleta, eu vou, pego e é batata, tem ali os bichos, né? Essas simulações são de Monte Carlo? Bruno Souto perguntando. Não, é Monte Carlo, não. Tá? Porque a gente não deixa os parâmetros andarem livres, a gente dá um chute, né? Não, é Runge-Kutta comum, porque, na verdade, você está fazendo a solução numérica de equações diferenciais. Então, não, é solução numérica tradicional, Runge-Kutta e vai para frente. Tá? Enfim. Então, vocês veem que esse bicho daqui é diferente, primeiro, que é uma esfera. Mas, na verdade, ele é composto, ele é um organismo composto de bactérias magnéticas, né? E ele é conhecido como um procarioto magnetotáctico multicelular,
O que tem de diferente esse companheiro aqui? Cada uma dessas bolinhas que estão vendo é uma bactéria magnética. Cada uma dessas bolinhas fabrica nanopartículas de um sulfeto de ferro magnético, que é a greigita. Então, a magnetita, para quem não sabe, a fórmula química dele é F3O4. A greigita é Fe3S4. E somente troca o oxigênio pelo enxofre. Okay? E ele também é magnético. E quem descobriu isso foi outra vez o Henrique Lins, com a Darcy Esquivel, e o aluno de doutorado deles da época, que era o Dr. Marcos Farina. Eles descobriram a greigita. Eles foram os primeiros a descobrir isso nessa área. Naquela época, todo mundo acreditava que as bactérias, os organismos magnetotácticos, somente fabricavam a magnetita. Tá? Não se aventava a possibilidade de outro material. E aí, eles foram os primeiros a descobrir que não, que também era fabricada a greigita. E depois dele, outros organismos foram observados fabricando greigita, bactérias em particular, né? Mas, enfim, esse aqui é interessante, primeiro, porque tem essas bactérias, então cada uma delas fabrica cadeias de magnetossomos de greigita. E como vocês podem ver, tem uma simetria aqui. Isso aqui parece uma linguiça enrolada. Okay? Isso aqui, na verdade, parece uma hélice, tá vendo aqui? Aqui parece uma hélice esférica. Então, essa simetria, também a maioria das fotos de microespectrometria de varredura mostram isso, ele parece uma hélice esférica. Né? Tem outras características, por exemplo, tem uma parte central dessa esfera, tá? Ela não tem organismo, todos os organismos ficam na periferia, presos, né? Uma característica muito interessante é que se algum deles soltar e deixar essa parte interna exposta, todos morrem. Todo mundo morre. Né? Não é que, soltou, bora se juntar outra vez. Não. Todo mundo morre. E por isso que foi proposto que isso daqui não é um simples aglomerado de bactérias. Isso aqui, na verdade, é o primeiro organismo multicelular formado por bactérias, tá? Descoberto. Isso não existe outro exemplo. Esse é o único. Né? Então, aqui temos outra foto. Essa foto é feita com um microscópio de reflexão. Aqui tem um vídeo dele. Vamos ver. Então, quando vocês observam ele no microscópio, tem um momento muito interessante. Assim que ele chega na bola da gota, ele fica girando. Tá? O tempo inteiro ele fica girando, ele fica parado. Nesse caso daqui, nesse vídeo, cada pontinho desses representa uma cadeia de magnetossomos. Tá? Então, vocês verem como ele é complexo. E, se vocês prestarem atenção, vocês podem ver que cada um desses pontos está fazendo uma trajetória helicoidal, porque eles estão em hélice. Né? A geometria dele é essa. Além do mais, vocês são muito grandes, comparado com a bactéria. Então, a bactéria, se eu botar uma bactéria aqui, vai ser algo como esse pontinho que está aqui. Passar outra vez, eles ficam girando, o tempo inteiro girando. Bom, faltam 2 minutos, então, vamos parar por aqui. Alguém teria um comentário final, algo a dizer, antes de que o Zoom feche a sala? Silêncio absoluto. Se alguém tiver alguma pergunta, faça agora, né? Que ainda tem um minutinho. Porque vai fechar. É o momento. Bom. Pessoal todo aqui agradecendo. Então, agradecer também a você, professor, pela aula de hoje também. Então, até amanhã a todos. Bom curso para quem continua vendo outros cursos. Até amanhã a todos. Boa tarde a todos. Então, amanhã a gente continua falando sobre as bactérias magnetotácticas e começamos já a falar sobre a detecção pelos animais. Okay? Um abraço a todos. Tá? O Elton aqui mandando abraços. Foi ele que fez aquela solução numérica, aquelas equações. Abraço a todos. Tenham um bom fim do dia e amanhã, 10 horas, a gente se vê aqui. Abraço a todos.